Ei gente, tudo bem? Hoje eu vou gravar mais um vídeo aqui pra vocês no meu canal do YouTube. E hoje eu vou fazer uma fogueira aqui e vou fazer queijo assado com meu amigo Samuel, né, Samuca? Ele já tá picando aqui os pedacinhos e nós dois vamos comer queijo assadinho. Eu vou ligar aqui. Bom, gente, já tô fazendo aqui, já comecei a fazer o fogo. Quando ele acender todo, eu chamo vocês. Bom, gente, já acendeu o fogo aqui, então eu vou fazer. Bom, gente, eu já tô fazendo aqui queijinho assado. Delícia. Olha aqui, já tá derretendo o queijo, ó. Nós vamos experimentar nessa muca. Então eu vou ficar aqui até o fogo acabar. Segura aqui pra mim, Samuca, vai gravando. Isso, grava ali. Tá gravando lá? Grava a fogueira, Samuca. Tá gravando? Tá. Bom, gente, já tá fazendo aqui a fogueira. Grava lá, Samuca. E o calor tá subindo. Vou ficar por aqui, ó. Porque grava, Samuca. Deixa aqui. Bom, gente. Fica aí, Samuca. Pega aqui. Não, aqui, ó. O palito. Coloca ele lá no fogo. Não, não, deixa não. Solta não. Tem que ficar assim, ó. Entendeu? Fica assim, ó. Fica aqui, ó. Fica assim, ó. Não tá, né? Ó, gente. Tô pegando os cantinhos com fogo. Olha isso aqui. Vai ficar muito bom. Vai, Samuca. Então, a gente já vai deixando seu like aí, né, Samuca? Então, vamos ficar aqui. Gente, na hora que o queijo estiver prontinho, eu chamo vocês. Bom, gente, eu vou experimentar aqui agora. Vamos ver como é que ficou. Queijinho assado na minha própria fogueira. Não, Samuca, mexe com isso não. Meu Deus, gente. Ficou muito bom. Ó, ó, Samuca, quer experimentar? Sim. Quer? Não? Tá muito bom. Não. Toma, Samuca, um pedaço. Não. É fogo. Toma, Samuca, um pedaço. Vê se tá bom. Tá bom? Gente, olha aqui, torradinho. Eu que fiz essa fogueira. Eu que fiz. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixa seu like. Se inscreve no canal. Ativa o sininho. Então, tchau. Fogo nu, gente. Fogo não quer acabar. Mas o queijo era a única coisa que eu tinha pra comer. Então vamos ver esse fogo aqui. Até meu celular falar que acabou o vídeo. Samuca é profi, só. Nossa. Que é da roça. Eu que fiz essa fogueira. Sou da roça, né, Samuca? Samuca também, né? Não. Não, gente. Cabuloso. Então, na hora que acabar o vídeo aí, é porque meu celular quis acabar. Mas enquanto eu vou filmar. Samuca, coloca o papelão.